Noticiário Regional com Maria Catarina Nunes. Um homem foi detido na Madeira pelo crime de abuso sexual de crianças e abuso sexual de menor dependente, de que foram vítimas várias crianças entre os 12 e os 16 anos. Os factos terão ocorrido ao longo de 2 anos. O homem, de 51 anos, ter-se-á aproveitado de uma relação de confiança e de proximidade que tinha com as vítimas no âmbito de prática desportiva. A investigação foi conduzida pela Polícia Judiciária através do Departamento de Investigação Criminal da Madeira. O homem será presente hoje às autoridades judiciárias competentes para a aplicação das medidas de coação, uma notícia que pode seguir ao longo do dia no site do Diário e na TSF Madeira. Um novo relatório da ONU sobre as alterações climáticas obriga agora o Governo Regional a rever a estratégia de adaptação às alterações climáticas. A atual já tem 6 anos e o antigo Diretor Regional do Ambiente diz que é urgente atuar e que não há tempo para hesitações. É importante que, quer à escala global, quer à escala local, as estratégias de adaptação e de mitigação face às alterações climáticas sejam revistas num sentido, não é preciso fazer de novo, mas num sentido de responder precisamente àquilo que o relatório indicia, que é uma tendência não só que se confirma, como se confirma com uma velocidade maior do que aquela que se esperaria. Ou seja, aquilo que era urgente passa a ser urgentíssimo e não há outro termo para isto, ou seja, não há tempo para hesitações. Uhum. E, portanto, respondendo à sua primeira, à sua questão específica no caso da Madeira, eu diria o seguinte: se relativamente àquilo que é a tendência global, a Madeira pouco pode fazer, dada a sua escala diminuta, ou seja, em termos de contribuição, podemos ser mais eficientes. Devemos ser mais eficientes em termos daquilo que são as causas, mas mesmo que sejamos os melhores do mundo, não alteraremos nenhum dos cenários. Uhum. Então, isso não quer dizer que não devemos fazer esse esforço, mas sobretudo o esforço maior será, digamos, na capacidade de adaptação. Uma adaptação rigorosa, sobretudo porque a Madeira e o Porto Santo são ilhas e territórios pequenos, explica Domingos Abreu. Vulnerabilidades face, digamos, às fragilidades e à exposição de uma terra pequena, insular, digamos, àquilo que são, sobretudo, os fenómenos mais associados aos eventos extremos meteorológicos, portanto, tempestades, seca ou inundações. E, nesse caso, vamos ter que ser mais precisos ou vamos ter que melhorar é ser, dar mais atenção e maior sensibilização para essas questões. Portanto, não é um problema de revisão ou de fazer de novo, mas é um problema de adaptação da própria estratégia de adaptação. A região tem instrumentos de planeamento que podem e devem ser revistos e adaptados a estes novos dados. Para o ex-diretor do Ambiente, chover menos, mas mais intensamente, entre outros fenómenos extremos em geral, é a maior preocupação. Portanto, a questão de chover menos, haver menos disponibilidade de água, mas quando chover, o que se tem verificado é que chove mais intenso, levanta questões de degradação do solo, de erosão, de riscos de erosão hídrica, que são aqueles, digamos, mais evidentes, mais óbvios, com consequências como tivemos no 20 de fevereiro. Portanto, esse tipo de situação, a ilha é muito vulnerável a isso. E, portanto, vamos ter que fazer investimentos ou reforçar ainda mais os investimentos naquilo que nós chamamos de infraestruturas verdes. Portanto, quando se aposta na floresta indígena ou na floresta laurissila, estamos também a reforçar as questões da segurança e as questões não só paisagísticas ou da biodiversidade, mas também da própria segurança e da qualidade de vida das pessoas. Portanto, esses são os aspectos mais importantes. Domingos Abreu, em declarações ao Miguel Luís, jornalista do Diário de Notícias da Madeira, onde na edição de hoje pode aprofundar este tema.
Pedro Calado deixa o governo regional mais cedo do que o esperado. Na próxima segunda-feira, 16 de agosto, Rogério Correia vai substituir o ainda vice-presidente do governo regional. O atual diretor regional adjunto e de finanças ficará como secretário regional das finanças e toma posse precisamente na próxima segunda-feira. Pedro Calado é exonerado do governo regional a seu pedido para se dedicar a 100% à batalha eleitoral como cabeça de lista da coligação PSD-CDS à Câmara do Funchal. A saída estava prevista apenas para 21 de agosto, depois do Dia da Cidade, mas Calado quer se dedicar já em exclusivo às eleições, que não se esperam fáceis. Há pouco, também o presidente da Assembleia Regional, José Manuel Rodrigues, avançou que está de volta ao trabalho para preparar a formalização e a posse de novo membro do Governo Regional. A volta à ilha de hoje para no Monte, freguesia onde as árvores e o trânsito não dão descanso a ninguém. Em agosto, mesmo em ano de pandemia, os turistas regressam ao Monte, que por isso fervilha com movimento. E os residentes também aproveitam as festividades da Nossa Senhora do Monte, ainda que limitadas. Com tanto movimento, é o trânsito que tem deixado a desejar. Também dos saltos. A partir do cruzamento de Tilhas, Corjeira, é uma alternativa ao trânsito do Largo da Ponte, esta descida. O problema é que estacionam no Largo da Ponte e o trânsito complica-se aí. Esta é uma rua, a estrada 103 do Monte, é onde passa estes caminhões que vão vazar as terras, pedras, uns para cima, outros para baixo. É uma rua incrível esta. Mas temos aqui um parque de estacionamento grande, sim, pouco utilizado pelos vistos. Sim, mas eu acho que devia estar, ao chegar ao Largo da Ponte, devia estar sinalizado que há um parque, não é? Mas no alto. Porque dá-me a impressão que está lá na parede, parque, e eles pensam que é a partir dali que podem estacionar. Sinalização mais visível e essencial também para evitar acidentes, alerta este residente. Outros moradores chamam a atenção para outras questões. João Fernandes, por exemplo, quer que todas as árvores do Monte sejam abatidas. Para a minha opinião, até há tudo. Se tivesse, é fatal. Devia já mais cheio de 2017. Se tem de Cubacop, 3 mortos, 3 na frente dos cachorros, 3 mortos do ser humano. Quando foi aquela árvore, eu sempre também ter cortado tudo, a ver os gajos da Espanha, para ver aqui cortar os galhetes, assim, agora, a gozar da gente. Achava que devia ser cortado então mais árvores? Tudo, cortado tudo. Mas tudo o quê? Tudo o que se vê aqui? Tudo o que sabes aqui, a primeira, cortar tudo. Sabe o quê? E quando se fizer, põe umas árvores novas. Eu tenho como uma árvore aqui, tenho mais de 3 metros de frente, aquela arcoada, aberta ao meio. O seu lado lá, que é a segunda, só havia um tubo que está lá a fundo, eu tenho que cortar um pedaço de palmito de madeira para pôr lá, para ninguém vir. Para João Fernandes, o acidente que ocorreu este mês, quando outra árvore tombou no Largo da Fonte, podia ter sido evitado. O morador não está surpreendido. Já esperava que até com uma árvore estava tão podre. Está podre. Aquela vez, em frente daquela grua, ou acho que o lado cá, acho que é para aqui. Está lá, mas está o senhor lá a olhar ver, tem 3 metros fora da vontade e larga. É pá, aquele tipo há 300 anos, uma pessoa vive 300 anos, vive. Naquele tempo, vive 300 anos, 1000 anos, 2000 anos, mas não se vive isso. Estou a vergonha isto. E para o resto, se eu chego no verão, fresquinho, mas já à tarde, é frio. Não é dizer que fresquei com a lua, não, é frio. Quando eles viram aquela árvore lá no, para cair, pensei, esta vai se fazer no chão. Bom, na minha opinião era isso. Na minha opinião é cortar tudo, ficar descampado. O abate de árvores no Largo da Fonte e a confusão do trânsito no concorrido caminho entre o Largo das Babosas e a zona de saída dos carros do Monte são as preocupações dos moradores da freguesia mais alta do Funchal.
O Grupo Sousa e a Casa do Voluntário assinaram um protocolo com vista à doação de restos alimentares por parte do grupo, neste caso ao hotel, do Hotel Torre Praia, a esta instituição. Marco Bragança, diretor técnico da Casa do Voluntário, explica que o projeto NADA, como se chama, pretende reduzir o desperdício alimentar e apoiar famílias carenciadas, e só faz sentido com a ajuda de uma empresa como o Grupo Sousa. Este projeto nós começamos já há um mês, esta parte, que é o Porto Santo Inclusive, tem um dos pontos fortes, que é o projeto NADA, que é o Não-Desperdício Alimentar, onde temos várias parcerias governamentais cá do Porto Santo, Câmara, Junta e também o governo Regional, aqui com a presença do Dr. Roberto Silva. Mas o NADA só faz, o projeto NADA só faz sentido se nós tivéssemos uma grande empresa, uma grande unidade hoteleira a nos ajudar neste sentido. E é com esse fim que eu venho aqui agradecer ao Dr. Luís Miguel Sousa a parceria neste projeto, porque este projeto é muito importante para cá, porque estamos a ajudar diversas famílias que necessitam, e também é bom para o desperdício, é menos desperdício que vai haver, e esse menos desperdício é para ser uma mais-valia para essas mesmas famílias. A assinatura do protocolo na manhã de ontem contou com a presença da Secretária dos Assuntos Sociais e da Inclusão, Augusta Aguiar, enalteceu o projeto e a cidadania empresarial do Grupo Sousa. Este projeto da parte do Grupo Sousa, a quem agradecemos de uma verdadeira cidadania empresarial, a responsabilidade social das empresas contribui para a sociedade mais justa, mais coesa, mais ética e humana que nós queremos. E, portanto, nós temos aqui várias parcerias com esta associação, com a Associação Casa do Voluntário, uma IPSS, como todos nós sabemos, com mais ou com quase 20 anos de existência, e é com muita satisfação que vemos que o Grupo Sousa, como aqui já foi dito, no âmbito da sua responsabilidade social, dos seus projetos em prol da sociedade, se associa também a este projeto de não ao desperdício alimentar, porque nós sabemos que, embora perca o seu valor comercial, a maior parte dos bens e produtos não utilizados no dia-a-dia de uma unidade hoteleira continuam a ter valor nutricional e podem ser usados com segurança para famílias, neste momento, mais vulneráveis do ponto de vista social. Já Luís Miguel de Sousa, o presidente do Conselho de Administração do Grupo Sousa, elogiou o trabalho extremamente importante e meritório da Casa do Voluntário. A Madeira registrou ontem mais 30 casos de Covid-19, 27 dos quais de transmissão local. Os outros 3 casos são importados, 2 provenientes do Reino Unido e 1 da Rússia. Há também mais 43 recuperados, o que faz com que a região some agora um total de 249 casos ativos de Covid-19. Deste total, 52 são casos importados e 197 foram transmitidos localmente. 6 dos doentes estão internados no Hospital Nélio Mendonça, 5 deles em unidades polivalentes e um na unidade de cuidados intensivos. Outras 67 pessoas cumprem isolamento numa unidade hoteleira dedicada e as restantes em alojamento próprio. A variante Delta continua a ser prevalente na Madeira, como acontece em todo o país. De acordo com o último relatório de diversidade genética do novo coronavírus, na semana entre 26 de julho e 1 de agosto, todas as amostras referentes à Madeira analisadas pelo Instituto Nacional de Saúde, Dr. Ricardo Jorge, revelaram ser da variante Delta, que mantém assim uma frequência relativa de 100% na região. A Direção-Geral da Saúde recomendou ontem a vacinação universal das crianças e jovens entre os 12 e os 15 anos, sem necessidade de indicação médica. A indicação chega semana e meia depois da Madeira ter iniciado o processo de vacinação dos mais novos e de Marcelo Rebelo de Sousa ter recomendado que Lisboa seguisse o exemplo. Agora, António Costa já congratulou a decisão da DGS e diz que Portugal Continental tem tudo a postos para garantir a vacinação desta
faixa etária ainda antes do arranque do ano escolar. Na Madeira, passado pouco mais de uma semana, já foram vacinadas 3.859 crianças e jovens entre os 12 e os 17 anos. Destes, 1.881 têm até 15 anos. A região conta também com 62,8% da população totalmente vacinada e 66,3% da população parcialmente vacinada, ascendendo às 328.168 vacinas administradas na Madeira. O projeto Amar, Beber e Comer volta a pôr comida na mesa a 4 de setembro e a Sara Ricardo falou com o coordenador Fábio Abreu sobre tudo o que já aconteceu e o que esperar daqui para a frente. O projeto ABC Amar, Beber e Comer esteve no fim de semana na Ilha do Porto Santo, mais precisamente na Praia da Calheta. Este projeto surgiu de um convívio de amigos que queriam conhecer a Madeira. Por fim, correu tão bem que decidiram fazer para mais pessoas. Ok, este projeto surge no almoço de amigos, portanto, num convívio de amigos que vieram de Lisboa, que me decidiram para proporcionar uma experiência para conhecer um bocadinho a Madeira. E então, decidi fazer uma experiência com Silva e, entretanto, fazer um piquenique. Estávamos a fazer o passeio, decidimos mudar, alterar os planos e em vez do piquenique, fazer uma macarronada. Então levamos os nossos amigos para a Quinta da Barbosana, fizemos uma prova de vinhos, comemos a nossa macarronada com uns casinhos desenchidos e no fim correu tão bem que decidimos fazer isto para mais pessoas. O primeiro evento do ABC foi a 15 de maio, na Quinta do Barbosano, em São Vicente. Para desafiamos um chefe para fazer uma macarronada para 40 pessoas. Convidei o Nuno Nobre, apresentei o projeto do Nuno Nobre, que fez parte do projeto Legado no Savai, que adorou a ideia. Começamos os dois a trabalhar nesta ideia de fazer o almoço para 40 pessoas. Desafiamos o chefe então a fazer a macarronada e assim foi. Dia 15 de maio fizemos o primeiro AVC na Quinta da Barbosana. O último evento foi no Porto Santo e, como afirma Fábio Abreu, correu bastante bem. O resultado final foi além das expectativas. No Porto Santo correu muito bem. Foi um sucesso gigante. Fizemos um peixe com sal, foi um desafio bastante arrojado, mas correu bem. Foram dois dias de trabalho intenso, mas o resultado final foi além das nossas expectativas. Foi muito bom. Os sítios para realizar este projeto são escolhidos pela sua beleza, ambiente e importância que têm, sendo o Porto Santo uma reserva da biosfera. Nós escolhemos sítios inusitados, foi na mesma Praia da Calheta, portanto escolhemos sempre sítios que onde as pessoas não estão à espera, nem tão pouco se vão lembrar de que irá ser lá, portanto nós escolhemos sítios pela sua beleza, escolhemos sítios para... pelo ambiente que tem, pela importância que tem, sendo o Porto Santo uma reserva de biosfera. O evento teve mentes muito semelhantes, como a trouxa do Coelho Bravo do Porto Santo, a escarpeada com pão típico do Porto Santo, um ravioli de caranguejo e peixe ao sal, terminando com um cheesecake de figo para a sobremesa. Tivemos dois menus muito idênticos, mas nós apresentamos o Coelho Bravo do Porto Santo. Portanto, uma trouxinha de queijo de Coelho Bravo feito com molho feito com vinho do Porto Santo. Fizemos também uma escarpeada, que é o pão típico do Porto Santo com um topping de pomodoro. Apresentamos também num dos eventos apresentamos um ravioli de caranguejo feito com água do mar e depois o prato principal, que foi o peixe ao sal. Foi peixe ao sal, exatamente, com cuscuz e legumes grelhados. Termina a sobremesa. Terminamos com um cheesecake de figo do Porto Santo, o figo negro, que tem especificidades e características diferentes. O chefe Rui Rodrigues foi quem confeccionou os pratos e a sobremesa foi feita pelo chefe Rui Magno. Portanto, nós tivemos para os pratos, tivemos o chefe Rui Rodrigues, que é um dos donos do Mastaria dos Avós. E a sobremesa foi feita pelo chefe Ruben Magno, com os seus bolos maravilhosos. A escolha dos vinhos foi feita através da parceria com a empresa João Portugal Ramos. Temos sempre um dos nossos parceiros, é
menus são construídos em convívio de João Portugal Ramos. Desta vez tivemos a pouca roupa, sempre com o mote de um vinho para entrada, prato e sobremesa. Portanto, não faltou branco, rosé e tinto para este menu. E terminamos com bar aberto, com o apoio da Prime Drinks, com a Hendrix, Tolly, portanto, uns coquetéis feitos pelo Ruben, coquetéis feitos pelo Rodrigo de Portugal. O Gin Garden, temos o Espresso Altini, temos o Moscow Mule, portanto, coquetéis feitos tanto com a grande, com a Stolichnaya e com a Hendrix de Gin. Neste caso foi o Lunar, dado a ausência da lua nova, faria todo o sentido usarmos o Hendrix Lunar. Os tomates, cuscuz e leguminosas foram as iguarias usadas no evento, provenientes do Porto Santo. Miguel Pires foi responsável pela animação deste projeto a tocar piano. Tendo o cuscuz, também era do Porto Santo, os tomates e as leguminosas foram todas de produtores locais. Portanto, a nossa ideia era usar sempre, a nossa ideia é usar sempre o máximo de produtos produzidos no sítio para onde vamos. Neste caso, foi as leguminosas, os tomates, o cuscuz, tudo do Porto Santo. O evento realiza-se no primeiro sábado de cada mês, sendo que em setembro e outubro será na região. E em novembro irá alargar horizontes até Portugal continental. É já em novembro que o Amar, Beber e Comer viaja para o continente com os produtos da região na bagagem. No fecho, saiba que por 30 oferecemos 5 é o mote da nova campanha de incentivo ao consumo nos mercados municipais, que vai para o terreno a 13 e a 14 de agosto, já na próxima sexta-feira e no sábado. Com esta campanha, por cada 30 euros gastos no mercado dos lavradores, ganha um voucher de 5 euros, que tanto pode ser gasto neste mercado como no mercado da Penteada. A iniciativa foi organizada pela Divisão de Mercados da Câmara do Funchal para apoiar os vendedores dos mercados municipais.